bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 6h15 da manhã, gente. Fiz o meu cafezinho aqui. Já saí de casa, já voltei. Hoje nós temos o dia todo cheio de compromissos, né? Graças a Deus. Eu vou mostrar para vocês o meu café da manhã. Eu fiz um bolo, gente, de milho natural mesmo, tá? O milho colhido aqui do bosque, tirei a palha e fiz o bolo. Esse bolo não vai fermento, não vai ovos, não vai leite, ele só vai o milho, açúcar e o óleo, tá? O açúcar pedia 1,5 xícaras, que é a primeira vez que eu faço essa receita. Eu fiz com 1 xícara, porém, agora experimentando o bolo, dá para fazer com 1/2 xícara tranquilo, tá? Vou mostrar aqui para vocês, tá uma delícia. Gente, tá muito gostoso esse bolo com um cafezinho. E o melhor, né, que não vai farinha, né? Isso é muito bom. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui nós temos o bolinho que eu tô falando para vocês, ó. Que lindo, gente. Olha isso. E muito gostoso, tá? Aqui dá para polvilhar um pouquinho de canela também, fica maravilhoso. Foi o que eu falei, eu coloquei 1 xícara de açúcar, a receita original pede 1,5 xícaras. Aí eu testei com 1 xícara, mas fazendo com 1/2 xícara dá tranquilo também, viu, gente? Olha só, a próxima vez eu coloco só 1/2 xícara de açúcar, tá? E aí, claro que a gente vai comer em poucas porções, ok? Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. Não esqueçam de beber bastante água, que vai te ajudar no processo. Outra dica: adicionar uma atividade física ao longo do dia, desde que respeitando os limites do seu corpo. E mais uma dica: você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vai ver nem a hora passar. Quando você vê, você já venceu aquele dia. Bora lá vencer o nosso dia. Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio de 16, almoço de hoje, gente. Tô almoçando um pouquinho mais cedo, porque eu vou ter que sair agora 1 hora. Mas eu não vou sair sem me alimentar, né? Pra não ter perigo de passar fome na rua e comer coisas desnecessárias, tá? Então, 1 colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho 1 linguiça feita na fritadeira elétrica. E eu fiz essa salada de grão de bico aqui, ó, que eu acho que eu mostrei pra vocês, né? Maravilhosa, tem pimentão, tem cebolinha, tem cebola, tem alho, tem bastante legumes aqui misturadinho com farinha de trigo para quibe, ok? Esse aqui é meu almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Gente, agora já são 6h10 da noite. Um dia de trabalho corrido, puxado, mas graças a Deus vencemos. E eu vim mostrar meu café da tarde aqui. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. E aqui eu peguei 2 pãozinhos de queijo, tamanho médio, tá? Esse aqui, ele é bem oco por dentro. Eu amo pão de queijo, tá, gente? Amo, nossa, é muito gostoso, eu gosto bastante e para mim substitui muito bem o pão. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!